Salve, salve, galera! Tia já na área. Rapaziada, hoje vamos trazer aí a jogatina do Cup Metal Slug 5 aí pra vocês, né? E aí eu vou... A gente vai passar a primeira disputa hoje aí, né? Nessa live agora. Vai ser o nosso mano... Ratinho, né? Contra... Mano, Ratinho. Só ajeitar esse aqui, ó. Só ajeitar isso aqui rapidez. Isso aqui é de fundo, né? Que eu... coloco aqui. Abre aí, Daniel. Vou pegar daqui. Não é aqui, baixa. Não, do outro lado. Deixa eu pegar aqui, eu pego. Aê, beleza. É, vou estar abrindo aqui o jogo, tá, galera? Rapidão. E a gente vai passar essa disputa aí. Mano, Ratinho contra o nosso mano Kleberson. Primeira disputa aí do nosso camp aí, né? Vou mostrar pra vocês aqui, né? Captura de janela. Vou mostrar pra vocês a tabela, tá? Cadê a... Deixa eu abrir aqui rapidez. Isso. Cadê o mouse que não tá aparecendo? Espera, sai daí também, ô. Oxê. O mousezinho meu sumiu, cara. Não tá aparecendo mouse. Mouse sumiu, bicho, da tela aqui bem na hora, não acredito. 210. Deixa eu ver se eu resolvo aqui, mano. O mouse sumiu bem na hora aqui da tela, galera. Puta merda. Vixe, o que aconteceu aqui? Perdi o mouse, mano. Ah, você tá de brincadeira, cara. Deixa eu achar o... botão aqui do mouse. Apareceu. Não tá reconhecendo meu mouse. Deixa eu voltar ele aqui. Agora sim. Agora voltou. Deixa eu pôr aqui, galera. Oh. Beleza, tá na tela então. Deixa eu ver se tá tudo ok aqui. Tá tudo ok aqui, galera. E a gente vai passar a live aí. Beleza, tá na tela então. Oi, tá pai. Que você... Peraí, cara, peraí, fica quieto aí, ó. Pô. Pode com o então tá tudo certo, galera. Deixa eu mostrar pra vocês aqui o... A bracket é essa aqui, galera, ó. Primeira luta aí vai ser o... Voltou o Manuel? Fecha a tela aí. Fecha a janela. Fazer o negócio de outros.
Vai ser a primeira disputa aí, galera, do campo vai ser o Ratinho aí, ó. TB Ratinho Poseidon contra o Kleberson Cleito, né? Amigo Kleberson. Vou colocar aí pra gente passar essa luta aí, beleza? Vamos aí, né? Então tá na tela aí, galera. Ratinho. Tá no player 1. Ratinho tá no player 1 e o Clebão tá no player 2, tá? Se eu consigo arrumar esse ruído aí, galera. Deixa eu dar uma acertada aqui. Dá uma mexida aqui no mixer. Pra ver se eu melhoro, tá, galera? Dá uma acertada aqui, tá, galera? Tá, eu acho que agora tá bom, hein? Vê se tá bom o áudio aí, Leão. Salve, Leão. Bem-vindo à live aí, mano. Com muito mais a que a concorrência merecia. É o seu Crace, né, Leão? Do... Como é que é o nome do bagulho? É Cacete Planeta, né? Acho que agora eu arrumei, hein? É o... Porque o som aqui tava... O som do microfone tava muito alto, tá ligado? Mas eu acho que agora ficou bom, hein? Ficou legal o áudio aí. Agora você tá com a voz sedosa. Leão. Não faz isso não, Leão. Não faz isso não, Leão. Sou casado, velho. Opa! Olha o Jefão aí. E aí, Jefão? Estamos vendo aí a disputinha dos moleques aí. É o Ipaxinga. É, o Ratinho já usou o primeiro, continue, hein?
Vamos passar as três disputas hoje pra galera. Ratinho já usou um, continua, e o Kleber se não usou nenhum ainda, hein? Tá muito alto o som do jogo. Tá aí, tá de boa? É que abaixa um pouco o som do jogo, tá muito alto aí. Tá de boa, né? E o break. Mission 2, start. Ratinho safado, disse que tava enjoado de jogar. Ô, valeu pelo like, bem-vindo aí, Alex. Bem-vindo à live, mano. É nóis. Escutou até o Motorola tocando, é. Mensagem da galera, né, Melão? Não dá nas ideias desse ratinho não, rapaz. Esse ratinho é safado. Rapaz, o ratinho já usou dois continue já, mano. Nossa, esse campo de metal é Lug 5, tá, galera? Valeu, meu velho. Essa luta aí deles foi gravada. Tô me transmitindo um replay, pô. Ele fala zoando o ratinho, mano. O ratinho fala zoando, tá ligado? Já que o volume do jogo. Jogo no volume 35, acho que vai ficar bom, hein? Pô, o Clebson não usou nenhum continue, tá, galera? Marquei errado ali. Ah, ele fala zoando, aquele safado, mano. Ó, galera, a regra desse campo aqui, ó. A regra desse campo é diferente, tá? Quem tem a pontuação ali, vocês estão vendo? Tem um score no canto esquerdo e um direito, né? É, quem tem mais ponto tá perdendo, tá? Porque é o número de continue que o cara usou, tá ligado? Esse jogo aqui ganha quem é perder menos vida e usar menos continue no jogo, né? Em caso de empate, aí o desempate é pelo score. Beleza? Pra ensinar pra vocês aí. Ensinar não, né? Lembrar.
Caramba. Ratinho usou dois, continue, tá, galera? E o Klebs não usou nenhum ainda. Vou compartilhar aqui no... no Face. E hoje... você faz uma jogatina com o mano aí, hein? É, ô Leão. Nesse Metal Slug... os bonequinhos da rasteira, você coloca pra baixo e o botão do pulo... aí ele faz esse dashzinho aí. Só nesse que faz isso, quer dizer, a partir desse, né? O Metal Slug 6 e 7, eles fazem isso também. O Awakening, Metal Slug Awakening, que é o... Awakening, né? Que é o... como se fosse o Metal Slug 8, na verdade, o Awakening, né? Do Nintendo DS tem o Metal Slug 7. E do Dreamcast tem o 6. No 7 e no 6 ele faz isso também, eu acho. Mas a partir dos 5 que colocaram essa jogabilidade aí, dele fazer essa rasteirinha. Tá ligado? Agora ficou legal que meu vizinho botou um forrozão aí, aqui do lado. Foi na hora da live, que dá pé. Hoje tem uma... se pá à noite eu vou fazer uma gameplay aí, tá, galera? Com meu irmãozão Lele aí, talvez, no canal. Vou ver se ele puder. Segunda-feira eu vou fazer uma gameplay do Castlevania Chronicles, do PlayStation 1 também. Fazer a live aqui pelo meu celular, jogando pelo meu telefone aqui. Aí vai ficar da hora. Uau! Caramba, mano. O Klebs tem a manha mesmo do bagulho. Ele só ficou só abaixado, se ligou? A linha dele ali pra não... pra não tomar dano. Ficou só de boa baixada ali, ó. Tá o áudio de vocês lá, tá, galera? Eles mandaram áudio lá no WhatsApp, eu nem escutei que eu tava tentando configurar o OBS aqui, galera. Tava me batendo aqui pra achar a configuração boa dele. É, os caras estão mandando ver, hein? Klebão não... não usou continue ainda, Ratinho usou um só. Ô, oh, Ratinho usou dois. Vê aqui a mensagem da galera aqui no WhatsApp. Passaram aí a terceira fase, né? Deixa eu ver. São dois, é. Essa é a primeira, tá, galera? Vão ser três lives do Metal Slug de hoje. Pra gente poder fazer a cobertura desse evento, tá? Nesse evento aí, galera, os dois colegas zeram o jogo junto, só que eles podem pegar todos os upgrades do jogo, né? Arma, munição, bomba, veículo, tudo que eles puderem usar, né? Pra obter uma vantagem, né? Sobre o outro na jogatina, tá ligado?
que eles puderem fazer aí pra ficar melhor colocado, né? Eles podem estar fazendo aí pra sair melhor, né? Que o colega aí durante a disputa, né? Certo? Olha só, até que o Jean dá pra um bom apresentador. Deu nada, tá maluco. Aqui é hétero, pai. É, o Alu colocou logo um forró, bicho. Colocou logo um forró aqui do lado. Ainda bem que ele desligou já, né? Se nem atrapalhar o áudio aqui, né? O que o Thiago mandou aqui, né? WhatsApp, o Alex. O Barratinho já deu 3, continua, hein? Eu não marquei, fui ver a mensagem aqui do menino aqui. WhatsApp, cadê a animação? Barratinho deu 3. Tá o slug, hein, rapaziada? É, já é, já é clássico aí, né? Na comunidade fazer evento aí do Metal Slug. Já fizemos de todos, mano. Metal Slug 1, 2, o X, o 4, 5 agora, né? Dá pra fazer o 6 e o 5. Vê a habilidade de fazer o 6 e o 7, né? Se é possível. Esse jogo é muito legal, cara. Ele tem várias versões, né, que foram inspiradas nele, igual o Demon Front, foi um jogo inspirado no Metal Slug, tá ligado? E a gente tem jogos também que vieram antes dele, que foram responsáveis aí também para o pessoal criar, né, Metal Slug, né? Jogos que a galera se inspirou, né, pra poder criar o Metal Slug, né, tá ligado? Que foi o... R-Tape, né? E o Gun Force 2, tá, galera? O jogo R-Tape. E o jogo Gun Force, né? 2. 1 e o 2, né? São dois jogos. Mas foram criados aí também a partir do, né, serviram, né, de inspiração, né, para ser criado o Metal Slug. O R-Tape e o Gun Force foram os jogos que inspiraram aí na SNK a criar o Metal Slug. A reação é bem similar. E depois o Metal Slug veio esse Demon Front, né, que é um jogo de arcade também, que foi criado a partir da base do Metal Slug. Parece muito com o Metal Slug. É um joguinho muito bom também, mano. Um jogo bacana demais. Como todo mundo sabe aí no Metal Slug,
Kleber, você dá aula, hein, mano? Kleber, você usou um continue só. Vou marcar aqui o continue dele. Tio, treinou muito, né? Mérito dele, né, cara? Mérito demais dele de ter treinado. Agora os caras estão esperando aí pra apertar o start, não sei que demora que é essa. Muito fica! 3-1 no placar dos continues, tá? O Ratinho usou 3 continues e o Clebão usou um só, tá, galera? Esse robôzinho aí que dá um soco, velho. Ele é chatão, mano. Ele é xaropinho esse robôzinho aí. E aí, Lai? Não foi aquela jogatina lá no Street 5, hein, Lai? Tava jogando, tá com o MG, perdi pra ele. Tu perdeu no quê? No KOF 2002, Ratinho? Salve, mano. Bem-vindo à live, hein? Bem-vindo à live, meu mano, Ratinho. Tá jogando que jogo? KOF 2002? Ratinho usou mais um continue aí, tá, galera? Dois malandros, o Trebão e eu. Tu tava jogando no GGPO? Takuma? Ele baixou o GGPO? Legal, hein? É, você foi esperto aí. Pra desviar ali, hein? Ó, pegou o míssil. Pode ficar apavorado. Ratinho, depois da transmissão aí, pô, se tu e o Leão quiser jogar um casual aí comigo aí, dá um salve aí que nós joga, mano. Abre uma live aí. Ai, Mica. É, Ratinho, azedou, tu usou mais um, continua, mano. Esses mísseis aí que ele solta, ele dá o... Esses mísseis aí, ó, que o chefe solta, esses que persegue, se você atirar nele, ele solta uns itens, tá ligado? Solta umas armas, uns itens. Mission complete! Da hora desse Metal Slug 5, ele tem uns inimigos diferentes, mano. Maneiro pra caramba. Okay.
Compartilhar no... Vou tirar ali no Face Live aqui. Rock about you. Prisioneiro que manda o Hadouken. Que é bom, segue os ossos, só um continue. Hein? Vou usar mais um, cara. O mano ratinho. Thank you. Eita, pô, eu já te usou mais, hein? Ixi, o ratinho tá moscando na água aí, hein? O ele tá pegando os esquemas dele todo. Thank you. Boa, hein, boa. Caramba, ratinho vacilou. Pra 7 a 1. É, tá ficando estreito pro ratinho, hein? Se ele ganhar essa disputa aí, cara. Se acontecer alguma coisa aí no jogo aí, extraia o Kleber aí, alguém fique pegando na mão dele aí, impedindo ele jogar, porque tá com 6 continue de vantagem.
Tô passando a live aqui do... da disputa dos caras. Aproveitar e ler o spoiler aqui do... do capítulo do One Piece que saiu, cara. Capítulo 1112 do... do mangá. O novo capítulo aqui do mangá de One Piece. Já que eu gosto de acompanhar, né? Ah, pelo Joy, né? Entendeu, Rafael? Tu é de qual estado, Rafael? Só pra me passar comigo aqui, ele gosta de fazer uns negocinhos lá diferentes, no layout da live dele, porque ele fica pedindo aí pra perguntar pra galera e eu vi que também queria fazer, tá ligado? Ah é? Vai ter uma jogatina offline com a galera aí? Vai ser massa, hein? Tu vai? Show. Vai ter uma jogatina da galera do Shimamp, eu acho, que vai jogar jogo de navinha, tá ligado? O Luiz tava até comentando lá, no grupo lá dos caras lá, no Retro World. Beleza, obrigado pelas informações aí, tá bom? Tá bom? Beleza, obrigado pela informação aí, tá bom? Só vou repassar pra ele lá, tá bom? Eu e uma xingando. A Tina perdeu um caminhão de continue, mano. Tá igual eu. Mano, tá vindo perder uma segunda continua agora, hein? Vamos lá, Oi,
Thank you.
É, moleque. O Trebon perdeu 3 continues só e o Ratinho tá perdendo um caminhão de continues, cara. Conseguiram aí de destruir o monstro das trevas. O monstro da escuridão foi finalmente derrotado. É, terminou com a vitória do Clebinho aí. 3 continues contra 9 do Ratinho. Isso é um all over. O Ratinho usou 13 continues, na verdade. 13. Contei errado, hein? Nossa. Deu 13-3. Placa final aí. Foda, mano. Errei pra muito, hein? Errei pra muito mesmo aí na disputa dos caras. Mas valeu aí, valeu os dois aí por jogar. Obrigado ao Ratinho por essa participação aí com a gente no Top do Metal Slug 5. Nos honrou com a presença dele demais aí. Deixou 13-5. Deixa eu dar uma ajeitada aqui. Vamos colocar lá o resultado, né, galera? Captura. Gente, janela. Cadê o... Será que chega aqui na tela aqui? Deixa eu ver aqui se tá tudo ok. Vamos poder oficializar o... O resultado. Vamos lá. Então ficou. Ficou 3 pro Clebson, 13 pro Ratinho. E a pontuação. Oxe, coloquei errado aqui, pô. Coloquei errado aqui. Clebson usou 3. Ratinho usou 13 e continuou. O vencedor foi. Foi o Klebs. Beleza, vamos lá. É isso aí, o Klebs passou pra final aqui, tá, galera? Aí o que eu vou fazer? Vou mostrar aqui pra vocês o que eu vou fazer agora. O que a gente vai fazer? Eu vou encerrar essa live e vou abrir uma outra agora. Logo em seguida. Onde a gente vai passar essa disputa aqui, ó. Takuma a gente vai passar essa disputa aqui, ó. Essa disputa aqui, ó. Takuma MG contra o Tirajan. Disputa 2.
gente vai passar essa disputa aqui, ó. Eu preciso pegar lá no canhão. Beleza, vou passar essa disputa aí. Tá com o MG e o Tirajan. Então, até já, tá bom, galera? Já retorno aí com a próxima live aí. Até já aí, valeu? Então, até já, galera. Valeu!